Olá, pessoal! Hoje o canal Era Uma Vez vai contar para vocês a história Chegou a Primavera. Mas antes, que tal dar um joinha no vídeo e se inscrever no canal? Uma linda borboleta muito cedinho acordou, pintou-se de várias cores e ligeirinha voou. Encontrou o seu amigo, Caracolino Carola, e felizes lá se foram brincar com uma grande bola. Depois, quando se cansaram, foram-se logo sentar. Veem flores, sentem perfumes e passarinhos no ar. Ei, ouvidinhos à escuta, disse a lagarta amiga. Está a chegar a abelha, vem cantando uma cantiga. Vinha fazendo zum-zum, cantando cheia de amor, e trazia mel na boca, para cada amigo uma flor. Foi então que prepararam, que lindo que tudo era. Vamos fazer uma festa, já chegou a primavera. Essa foi a história, chegou a primavera. Gostaram? Um beijo bem grande para vocês e até a próxima!